aquela coisa toda foi indo, mas aí o grupo já estava louco para fazer outras coisas. O que eu já sabia há um ano atrás, há um ano e meio atrás. Óbvio. Quando você faz uma coisa louca, assim, maluca, que realmente sai da curva e vai para um lugar estranho, e que você não fica se valorizando. Ao contrário, porque isso acompanha também o amor pelo pop, pelo popular e tal. Sim. Você não vai se colocar no pedestal se justamente você está querendo descer do pedestal. Mas se você não se coloca no pedestal, as pessoas também não vão dar valor, aquele tipo de valor, Sim. Porque você não está no pedestal. Então, esse problema, eu acho que eu enfrentei a vida inteira, continuo enfrentando, e acho que vou ficar velhinha enfrentando esse problema pedestal. O que eu me lembro foi que a gente estava se achando uma necessidade tão grande de viver outras experiências, Sim. Que em algum momento alguém propôs que a gente já estava fazendo isso em viagens, você, Evandro, Sim. Perfeito, de fazer cursos, né? Nós começamos a pensar que nós poderíamos, todo mundo falava também, que abranger mais pessoas, as pessoas saberem como é que era o nosso método. Como então o espetáculo não deu muito certo, tão certo quanto a gente esperava, todo mundo ficou muito fortalecido do seu jeito. Ah, eu devia fazer que nem eu acho, que nem eu acho, que nem eu acho. Aí o Hamilton falou, pô, por que a gente não experimenta nos cursos essas ideias cada um de nós? Aí eu fui pro Parque Lage. Aniversário do Asdrúbal, que é no dia do meu aniversário, dia 1º de maio. Exatamente. A gente fez uma festa no Parque Lage. A gente divulgou nessa festa que a gente ia fazer um curso de teatro. Isso. Nós todos Sim. Abrimos assim para o Rio de Janeiro. E essa é uma matéria enorme de capa no Jornal do Brasil na época. Quando eu vi a notícia, eu falei, cara, pô, que maravilha. Eu era espectador, fã. Pô, agora eu vou poder me aproximar mais, trocar ideias e... Exercitar, quiçá, alguma coisa que eu possa ter com quem me fascinou tanto e que continua, né? Fascinando porque os trabalhos continuavam. O primeiro espetáculo que eu vi do Asdrúbal foi aquela coisa toda. Para mim, realmente, meio deu uma dividida na minha vida, assim, porque eu via muitas coisas, assim, sempre fui interessado em as coisas que se produziam na cidade, meio de cultura e fora isso também. Mas, quando eu vi o Asdrúbal, eu me senti muito próximo daquilo ali. E me parecia que eu poderia ser uma daquelas pessoas que estavam ali no palco fazendo aquilo. E claro que era tudo Sim. Super elaborado, um ano de ensaio, todas as coisas. Mas eu, na hora, me identifiquei daquilo de um jeito como se aquilo fosse o jeito mesmo, assim, que é o real, o jeito que aquelas pessoas viviam. Eu não gostava da ideia de ser atriz. Eu sempre achava que a pessoa tinha que sair de noite, bem agasalhada, cuidar da voz. Sim. Eu sempre gostei de praia, de dia. Mas o Asdrúbal me solucionou esse problema. Eu pude ser atriz e ser eu mesma no palco e na vida. E logo depois disso, vocês fizeram um curso. E aí eu fui logo me matricular para fazer esse curso. Como tinha isso, né? As pessoas adoravam a gente, os jovens, queriam saber como é que a gente fazia aquilo, como é que era aquilo. Então o curso encheu, escreveu umas 500 pessoas, se inscreveram no curso. Não dava conta, a gente viu que a gente ia ter que se dividir. Isso. Eu fiquei em pânico, eu falei, eu não sei fazer isso sozinha. Aí eu fiquei com o Evandro,
Você pegou duas turmas. Foi, verdade. Regina e Fernando pegaram outra turma e o Perfeito pegou a turma dele. E aí eu me lembro que eu fui fazer a inscrição, tinham algumas turmas, né? Mas eu falei, não, não, vou ficar na turma do... Quero ir para a turma do diretor, que eu achava que o diretor era o cara que tinha bolado aquele negócio todo, que tinha mais controle daquilo ali. Eu lembro, eu fui fazer o teu curso, porque eu queria saber qual era o segredo do mestre. Isso. Aí eu escolhi o teu. Todo o teu processo de trabalho, que era uma coisa meio misteriosa, a gente não entendia muito como é que aquilo se dava. A questão do improviso, e virando cena, era isso que a gente... Essa foi a minha formação. Minha formação foi totalmente calcada no Asdrúbal. E aí, um dia, o Luiz veio fazer a improvisação com a gente. Nossa, eu parecia que eu estava vendo Roberto Carlos. Fizemos um negócio no Parque Lage. Ficou eu e Regina administrando um grupo. A mesma dupla daquela lá que não conseguia nem fazer a cena. Mas que foi uma época muito boa, porque a gente pôde trabalhar com muitas outras pessoas. Eu lembro que o nosso grupo era muito legal. Tinha a Sandra Pera, uma mistura danada. Mas nós não tínhamos foco. Sabe qual era o meu adjetivo, a expressão que me adjetivava nessa época? Eu não era atriz, eu era porra louca. Porra louca eu usava demais. Essa gíria, eu era a encarnação da porra louca. Da porra louca. Essa porra toda. Tu é a minha turma, cara. A minha turma era o seguinte. Pô, eles que amavam os Beatles e os Rolling Stones, que eram nós, e eles eram muito melhores do que nós, cara. A minha turma era o Cazuza, era a Babel Gilberto, era a Kátia Brons, era a Alice Andrade, era a mulher do Moraes Moreira, uma galera... Assim, leve, solta, inventando o tempo todo, criando assim. Eles já eram filhos de artistas. Assim, eu me lembro do Cazuza fazendo uma deputada, que tinha dado o cu em vários lugares do mundo. Ela tinha passado por várias cadeias, aí começava a descrever a cadeia da Suíça. Porra, cara, que roubava, ela roubava muito. Cara, coisas assim, estranhíssimas, incríveis. Então, um dia a gente... Começou a tocar uma música, a gente não sabia qual era, ficamos umas 3 horas com ela, era a 9ª sinfonia, todo mundo cantando sem parar, andando pelo Parque Lage, descendo, subindo, descendo, todo mundo doido, estão todos drogados. A minha lembrança disso é tudo um pouco difusa e meio... um negócio quase mágico, assim, não sei, eu me lembro muito do clima do Parque Lage à noite. No Parque Lage, um cenário mitológico, o Rio de Janeiro, por causa do cinema, por causa da terra em trânsito, não sei o quê, artistas plásticos, etc. Se não me engano, a gente tinha aulas à noite, o que era mais interessante ainda, né? A gente chegava lá, acho que 6, 7 horas, avançava, sei lá, ia até as 9, 10, 11. A gente apresentou um espetáculo no final do curso, um mês. E aí foi um estouro, já estava o Barreto tocando a 9ª sinfonia com uma guitarra. Já era rock and roll a parada da nossa cena, já era... Porra, e a gente apresentou e foi um delírio. Os cursos tiveram a ver muito com a personalidade das pessoas, sabe? Do que a gente estava vivendo. Me lembro da apresentação da Regina e do Luiz, eu não me lembro direito o que era, mas eu me lembro que eles eram os protagonistas. Eles eram os protagonistas do curso. O Perfeito era uma catarse, com a 8ª de Beethoven, com, sabe, Cazuza, com um monte de famosos que ainda não eram famosos. E era uma coisa, assim, emocionante, assim, desorganizada e maravilhosa. Você era grupos trabalhando como no Asdrúbal, exercícios e... Era desenvolvendo mesmo o desenho teatral, sabe, possibilidades cênicas. E eu e o Evandro era aquela coisa teatrinho, a gente fazia uma pecinha, de princípio, meio e fim. E a gente usou muito as características de cada um. O nosso grupo tinha anão, tinha altão, tinha preto, branco, roxo, verde, japonês, tinha todos os tipos de pessoas. Então era tudo muito visual. E já tinha um pouquinho das músicas da Blitz, que ainda não tinha Blitz, verdade, mas a gente já cantava tinha, Você Não Soube Me Amar, umas coisas assim, a gente já fazia uns corais. E ali começou a crescer uma outra coisa, que quando a gente viu, aquilo estava mais forte do que a gente. Fui fazer o teu achando que a criação estava muito ali.
E quando eu olhei a apresentação de todo mundo, eu vi que a criação estava... Estava espalhada. Espalhada por todo mundo. Ali, dali saiu a Blitz, com a Patrícia e o Evandro. Dali saiu o circo, dali saiu... Tudo, tudo. Era uma coisa... É, realmente era um fenômeno de talentos reunidos. E não era bem ser ator. Era mais do que ser ator, era uma... Era uma inteligência de vida que cada um tinha. E até hoje tem, né? Na virada dos 80, tinha um programa na TV Bandeirante de São Paulo, que chamava Mocidade Independente. Era tudo gravado em São Paulo, e São Paulo estava um clima muito nova-iorquino na época, tudo New Wave, e ali a vanguarda paulistana, Rigo Barnabé, Tamara Assunção e Valde Granatos, artistas plásticos, Aguilar, rappers, performances, poetas marginais, grafiteiros. O programa tinha bastante esse espírito, né? Coisas novas, de vanguardas. E falei, então vamos introduzir isso, fazer um quadro, imagino que eram uns 5 minutos, né? Sim. Por aí, 5 minutos, faz o que vocês quiserem aí. O Nelson Motta me chamou para fazer um programa na Bandeirantes. É aquela hora que eu acho que a gente fez mais ou menos. Eu me senti meio atrapalhada ali na... Eu sei que foi um programa, mas a minha participação no programa não foi totalmente... Não foi totalmente. Eu me lembro que o primeiro programa nós fizemos a gente caminhando em São Paulo. Mas não lembro desse programa ter sido parte da trajetória do Asdrúbal como um todo, que ele passou assim como o vento. Não dava muito certo com a gente, não, cara. Aquilo não foi grande coisa, não. A gente botava muita energia e a televisão, tu não precisa botar muita energia. Televisão, você tem que ficar ali, com calma, vira pra cá. Né, pô? E a gente era largo pra poder aparecer no teatro, lá atrás. A gente se aumentava. E na televisão, tu se aumentar, cara. Pô. Esse tamanhozinho, tu se aumentar, fora, tu, tá? Tu sai fora da... Aquele braço. Vídeo, abraço, sabe? Eu me lembro que terminou um programa em São Paulo com... O Asdrúbal no centro da cidade, perguntando às pessoas sobre dinheiro, jogando dinheiro pro ar. Foi um tumulto. Afinal, com quem está o dinheiro? Foi maneiro porque foi uma brincadeira com televisão, com imagem. A gente que era de teatro e tal, então era uma linguagem nova. E a chegada em São Paulo também... contato com as bandas que estavam começando ali. Tinha um movimento Arrigo Barnabé e Tamara Assunção. Gangue 90. Gangue 90. E tinha Blitz já começando. Então, teve uma troca, assim, interessante. Vai lá. Asdrúbal! Cadê o trombone? Num certo momento que um amigo me apontou o arpoador dizendo: vai ser lá que o circo voador vai pousar. Eu olhei e falei: você está apontando para o arpoador? Ele falou: é exatamente lá. A gente viu que o espaço assim, que a gente tinha, os espaços tradicionais de teatro, não cabia o que a gente estava pensando em fazer. Assim, a cadeira palco italiano, nem as arenas, o negócio era... O negro não podia fumar, ficar em... Assim, o tipo de energia que a gente tinha não cabia sentado daquele jeito. Aí, pô, a gente podia ter... Onde é que a gente vai apresentar isso mais? A gente podia fazer um circo. Aí eu fui falar contigo. Falei, Hamilton, ó, a gente podia fazer um circo. E aí tu falou pra mim assim, ó, Vivi, a gente não é muito de ter espaço, porque espaço tu tem que tomar conta dele. A gente é mais da criação. Eu falei, Hamilton, vamos fazer o seguinte. Faz o espetáculo, eu faço. Eu faço o circo. Eu vou na burocracia, eu vou no dinheiro, eu faço tudo. E vocês só têm que fazer o espetáculo. Música.
Tem uma coisa que nós fizemos que foi muito legal. Foi uma parada, juntamos várias pessoas, pessoal de dança, criamos alas. Nos dividimos, cada um era responsável por uma ala, todo mundo de fantasia, que acontecia na Praia de Ipanema, que ia resultar no Circo Voador. Surpreendamental Parada Voadora, lembra? Isso, na praia, é linda. É. Com vários grupos de teatro, com vários grupos de circo. Isso foi demais, meu. Eu me lembro da inauguração do circo, que a gente se reuniu na Praça da Paz. Tinha a bateria do Chororó, que o Zé Paulo Pessoa trouxe. A gente tocava também, mas tinha um reforço dessa bateria. A gente cantava um samba da Portela, falando que o circo chegou e não sei o quê. E tinha as alas, eram Manhas e Manias, o grupo Coringa, Asdrúbal, todo mundo fantasiado, vindo na contramão da Vieira Soto, na contramão da banda de Ipanema, que não era uma coisa de bêbado, de coisa, tinha uma alegria, era dionisíaco. Dionísio plantando uma árvore ali no Arpoador, um dos pontos geográficos mais bonitos do planeta. Aí chegou lá, tava aquela nave maravilhosa. Mais do que a sagacidade do perfeito, do Márcio, do Maurício Sete, que no papel são os caras que construíram o circo, foi essa energia de uma quantidade de jovens querendo fazer se apresentar e fazendo um espetáculo e serem um futuro Asdrúbal, né? Porque o Asdrúbal era a grande referência daquela geração. E a partir daquele momento, quer dizer, aquela acrópole do Asdrúbal ali nas pedras do Arpoador, uma turma que era o rock and roll do teatro foi gerando outros núcleos, que eram aquelas turmas do Parque Laje. Neste espaço, a partir de hoje, pode acontecer muita coisa. Bailes. Cursos. Dança. Teatro. Música. Começou a partir do grupo Asdrúbal Trouxe o Trombone. Os espetáculos da estreia são dirigidos por Regina Casé. O tempo do balão caiu, mas essa hora virou. É como se fosse assim uma palavra mágica. Quando a gente fez a parada até o Circo Voador, aquilo para mim era um empreendimento, era um trabalho. Depois que o Circo Voador tomou corpo, aí eu virei público. Era bom porque era narpoador e a gente, como sempre, juntando o lazer, o trabalho, eu ficava na praia ali e o Circo Voador funcionava full time. Era de manhã, tinha curso, de tarde tinha palestra, de noite tinha um show, de madrugada tinha outro show. Aquilo era uma coisa interminável. E a minha vida ficava ali. Eu morava no Leblon, na casa dos meus pais, e eu me lembro de eu acordar meio de manhã, 10, 11 horas, e andando até o Arpoador e ficar lá. Fiz várias aulas com a Lena, aula de dança, umas aulas de circo, e a gente montando os espetáculos. E isso era uma coisa meio diária, assim, até acabar o último espetáculo, a última festa, outra coisa, eu ficava lá e voltava para casa de calção. Eu organizava a parte musical das bandas que eu conhecia mais ali. Tinha o Sangue da Cidade, que era dali do Arpoador, o Atlântico Blues também, que era de um surfista lá, Barão Vermelho, Brilho da Cidade, que era Cláudio Zoli, vale, Arnaldo Brandão, a Blitz, a gente brincando ali, aí goteira, chovia pra caralho, a gente enxugando e ligando caixa de som, as meninas fazendo camiseta, bottom, aqueles suplementos que saíam no Jornal do Brasil, sim, da Nuvem Cigana, né, com a programação do circo. Foi um movimento forte, assim, né? Nós fizemos uma coisa, Circo Voador, maravilhosa. Chamamos todas as peças que tinham uma música. Até a Fernanda Montenegro foi lá, uma peça dela, ela cantava uma música. E fizemos uma noite chamada Musical dos Musicais. Os caras cabeludos,
fizeram uma coisa incrível, incrível, cara. Só se falava nisso. Artistas todos, os mais importantes, começaram a ir. Teve o musical dos musicais, Fernanda Montenegro, Chico Buarque, todo mundo misturado com esses artistas novos. Um negócio encantado mesmo. Aí eu dei uma entrevista pro Robertinho Berlini, que fez a Farra do Circo, isso, né? E ele falou assim, você sabe quanto tempo durou o circo? Aí eu falei, um ano? Um ano? Não, 2 meses e meio. Sim. Eu fiquei chocado, foram 2 meses e meio tão intensos que parecia um ano. O ABBA chegou. A gente tinha feito, cara, com 2 meses, um acontecimento que mudou a história da música, da forma. É, ali na praia, ninguém tinha pensado nisso, sem gastar dinheiro público nenhum, cara. Só criança, velho, gafieira, capoeira, todas as artes misturadas, tudo, o espaço cabia, todo mundo, não ofendia ninguém, era propício para todos o espaço que a gente inventou. E aí os caras mandam o Rapa, cara. Que foi o último suspiro da utopia. Eu falo isso na minha peça, sabe? Até aquele momento, a gente, apesar da ditadura, a gente achava que o mundo ia dar certo, que a gente ia vencer qualquer dragão da maldade, a gente ia vencer, porque a gente estava junto, a gente queria ser feliz, era uma coisa inacreditável. Eu preciso de pessoas animadas, e ânimo tem quem conhece, vence o medo. Eu quero gente que cresça pra cima, uma altura suficiente pra pegar os raios. Porque não basta que eles já não caiam nas cabeças, e nem mais interessa desviar as tempestades. Vou fazer o vento trabalhar pra mim, vou falar os sonolentos com relâmpagos, trovões. Agora terei raios necessários pra fazer toda a orelha escutar, todos os olhos, toda a orelha escutar, todos os olhos. Eu preciso de pessoas animadas, ânimo tem quem conhece, vence medo. Eu quero gente que cresça pra cima, uma altura suficiente pra pegar os raios. Porque não basta que eles já não caiam nas cabeças, e nem mais interessa desviar as tempestades. Vou fazer o vento trabalhar pra mim, vou falar aos sonolentos com relâmpagos, trovões. Agora terei raios necessários pra fazer toda a orelha escutar, todos os olhos, toda a orelha escutar, todos os olhos. Eu acho o grupo muito parecido com casamento. Sim. Muito. Sabe, casamento fica estipulado.
no decorrer do casamento, ah, eu lavo, você passa, eu cozinho, você lava. Porque, e aí, de repente, você quer fazer outro papel. E eu acho que no, os grupos também têm isso. De repente, cada um fica com um desempenho, um papel. E a gente precisava sair dali para ver quem a gente era. E foi realmente incrível, porque quando se dissolveu, eu não me lembro, a coisa mais incrível que eu acho dessa história é que nunca teve uma reunião falando assim, gente, eu vou sair. Mas sabe que eu acho que a gente cumpriu cada etapa muito bem? Sabe? A etapa Rio e praia, a etapa Brasil inteiro, Nordeste. A gente parecia uma banda de rock, mas não era. Mas o Circo Voador colocou a gente mesmo, era o rock Brasil. Tudo aquilo foi filho do Asdrúbal. Então, a gente ainda teve aquele... no Circo Voador. Aí o Perfeito ergueu aquilo tudo. E aí veio a Blitz. Aí eu na televisão e já no cinema fazendo coisas que já eram equivalências a isso. O Asdrúbal deu uma dispersada, cada um foi para um lugar. Eu fui com Lena Brito para Trancoso. E aí eu fiquei pensando assim, no Trate Milhão foi um espetáculo elogio à cidade do Rio de Janeiro. Aquela coisa toda foi um espetáculo elogio, celebração do Brasil. Então, o terceiro espetáculo deveria ser sobre a Terra, o nosso planeta. E deveria ser uma farra da Terra.